O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Meus irmãos e irmãs, um bom dia. Sejam todos bem-vindos ao Santuário da Mãe Aparecida, Romeiros, Romeiras Devotos. Você que está em casa também, você está aqui conosco neste momento, celebrando a Sagrada Eucaristia. Que bênção, que alegria. Como eu sempre digo, né? Essa é a missa da fome. Fome, em primeiro lugar, pela palavra, pela justiça, pelo pão da vida e pela caridade. Iniciemos com alegria a nossa celebração cantando. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de mãos. A casa de Deus é casa de mãos. Entremos com grande alegria na casa de Deus. A casa de Deus é casa de mãos. A casa de Deus é casa de mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para bem celebrar esta Eucaristia na escuta da palavra de Deus, vamos pedir perdão cantando. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos.
por todas as nossas intenções que estão aqui no altar do Senhor, por cada intenção que está hoje aqui em cada coração. Você que está em casa, coloque também as suas intenções. Hoje é aniversário de ordenação sacerdotal de Dom Vicente de Paula Ferreira. Ele é missionário redentorista, é bispo auxiliar em BH, em Belo Horizonte. Também pelo padre Faustino Calcina Lave. Ele também é missionário redentorista boliviano, mas é mestre de noviços auxiliar lá na cidade de Tietê, São Paulo. E hoje é aniversário natalício do padre José Ulisses da Silva, o nosso querido padre Ulisses, que mora aqui no santuário. Ele trabalha na Academia Marial. Que Deus abençoe a sua vida, o seu ministério. Ele que há poucos dias aí lançou comigo, padre Cláudio, um livro, organizando um livro do padre Lauro Macerani chamado A Fé. Deus abençoe, padre Ulisses. E as Romarias de São Paulo, Salesópolis e Nazaré Paulista, por todas as Romarias aqui presentes. Senhor nosso Deus, fazei que a nossa alegria consista em vos servir de todo o coração, pois só teremos felicidade completa servindo a vós, o Criador de todas as coisas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi uma porta aberta no céu, e a voz que antes eu tinha ouvido falar-me, como trombeta, disse: sobe até aqui, para que eu te mostre as coisas que devem acontecer depois destas. Imediatamente o Espírito tomou conta de mim. Havia no céu um trono, e no trono alguém sentado. Aquele que estava sentado parecia uma pedra de jaspe e cornalina. Um arco-íris envolvia o trono, com reflexo de esmeralda. Ao redor do trono havia outros 24 tronos. Neles estavam sentados 24 anciãos, todos eles vestidos de branco e com a coroa de ouro nas cabeças. Do trono saíam relâmpagos, vozes e trovões. Diante do trono estavam acesas 7 lâmpadas de fogo, que são os 7 Espíritos de Deus. Na frente do trono havia como que um mar de vidro cristalino. No meio, em redor do trono, estavam 4 seres vivos, cheios de olhos pela frente e por detrás. O primeiro ser vivo parecia um leão. O segundo parecia um touro. O terceiro tinha rosto de homem, e o quarto parecia uma águia em pleno voo. Cada um dos 4 seres vivos tinha 6 asas cobertas de olhos ao redor e por dentro. Dia e noite, sem parar, eles proclamavam: Santo, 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 Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que é, que era e que vem. Os seres vivos davam glória, honra e ação de graças ao que estava no trono e que vive para sempre. E cada vez que os seres vivos faziam isto, os 24 anciãos se prostavam diante daquele que estava sentado no trono, para adorar o que vive para sempre. Colocavam suas coroas diante do trono de Deus e diziam: Senhor nosso Deus,
tu és digno de receber a glória, a honra e o poder, porque tu criaste todas as coisas, pela tua vontade é que elas existem e foram criadas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Santo, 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 Senhor Deus do Onipotente. Santo, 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 Senhor Deus Onipotente. Louvai o Senhor Deus no santuário. Louvai-o no alto do céu de seu poder. Louvai-o por seus feitos grandiosos, louvai-o em sua grandeza majestosa. Santo, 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 Senhor Deus onipotente. Louvai-o com o toque da trombeta, louvai-o com a harpa e com a cítara, louvai-o com dança e o tambor. Louvai-o com as cordas e as flautas. Santo, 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 Senhor Deus onipotente. Louvai com os símbolos sonoros, louvai com os símbolos de júbilo, louvai a Deus tudo o que vive e que respira, tudo cante os louvores do Senhor. Santo, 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 Senhor Deus onipotente. Que deis no meio do mundo um fruto que dure. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus acrescentou uma parábola, porque estava perto de Jerusalém, e eles pensavam que o reino de Deus ia chegar logo. Então Jesus disse: um homem nobre partiu para um país distante, a fim de ser coroado rei e depois voltar. Chamou então 10 dos seus empregados, entregou 100 moedas de prata a cada um e disse: procurai negociar até que eu volte. Seus concidadãos, porém, o odiavam e enviaram uma embaixada atrás dele, dizendo: nós não queremos que este homem reine sobre nós. Mas o homem foi coroado rei e votou. Mandou chamar os empregados, os quais haviam dado o dinheiro, a fim de saber quanto cada um havia lucrado. O primeiro chegou e disse: Senhor, as 100 moedas renderam 10 vezes mais. O homem disse: muito bom, muito bem, servo bom. Como foste fiel em coisas pequenas,
recebe o governo de 10 cidades. O segundo chegou e disse: Senhor, as 100 moedas renderam 5 vezes mais. O homem disse também a este: recebeu tu também o governo, recebe tu também o governo de 5 cidades. Chegou outro empregado e disse: Senhor, aqui estão as tuas 100 moedas que guardei no lenço, pois eu tinha medo de ti, porque és um homem severo, recebes o que não deste e colhes o que não semeaste. O homem disse: servo mau, eu te julgo pela tua própria boca. Tu sabias que eu sou um homem servo, um homem severo, que recebo o que não dei e colho o que não semeei. Então, por que tu não depositaste meu dinheiro no banco? Ao chegar, eu o retiraria com juros. Depois disse aos que estavam aí presentes: tirai dele as 100 moedas e dai-as àquele que tem 1000. Os presentes disseram: Senhor, esse já tem 1000 moedas. Ele respondeu: eu vos digo, a todo aquele que já possui será dado mais ainda, mas aquele que não tem será tirado até mesmo o que tem. E quanto a estes inimigos que não queriam que eu reinasse sobre eles, trazei-os aqui e matai-os na minha frente. Jesus caminhava à frente dos discípulos, subindo para Jerusalém. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos ministros, eleitores, os colaboradores do santuário, meus irmãos e irmãs, estamos já indo para o final do tempo litúrgico. Domingo que vem, vamos celebrar a grande festa de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. E é o dia dedicado também a todos os leigos e leigas, a todo o povo de Deus. Por isso que a nossa fé, ela é cristocêntrica, no sentido do projeto de Deus, que Deus amou tanto o mundo e deu seu Filho único para nos salvar. Muitos já vão ouvir a vida toda eu falar esse início do Evangelho de João, porque Deus amou, Deus nos ama. Por isso que a liturgia hoje da palavra não quer meter medo, ao contrário, quer nos levar a uma reflexão da responsabilidade com o reino de Deus e com a nossa vida, já que nós fomos batizados, nos dizemos cristãos, participamos da missa, da palavra e da Eucaristia, seja até mesmo participando espiritualmente da Eucaristia, como tem a oração de Santo Afonso, Maria de Ligório, mas estamos aqui, se aderimos a essa fé, se cremos nessa igreja, então temos que viver o que Jesus nos pede, o amor, simples, né? E às vezes tão difícil, algo tão simples, mas tão difícil para ser vivido entre nós. A primeira leitura do livro do Apocalipse, você vê alguns detalhes, que você olhando é a nossa missa, meus irmãos e irmãs, o Apocalipse é a nossa missa. O Apocalipse não é só aquela parte que vem aí das nações, que vem aí os dragão, animais pesados, como tivesse monstros, né? O céu se derretendo e vindo fogo sobre a terra, não. O Apocalipse é o livro da esperança. Lembre-se que foi escrito no momento que o povo estava sendo perseguido. Pois que diz, todas aquelas imagens pesadas são aqueles que oprimem as nações. E é o mal que nos deixamos, não é o mal que vem de fora, é o mal que deixamos entrar dentro da gente, porque nós que maltratamos uns aos outros, e não aprendemos com os erros, saímos de uma grande Segunda Guerra Mundial, e o mundo parece que ia entrar em outra, destruindo países, cidades que levaram tantos anos para ser construída e destruir por nada, e o mundo ainda passando fome. Por isso que o livro do Apocalipse, também chamado o livro da esperança, o livro da Eucaristia,
Olha, os anciãos, os 24 representando aí as tribos de Judá e os apóstolos. Os quatro seres que para nós quem são? Os quatro evangelistas que escrevem sobre a soberania do Senhor Jesus. Olha como é maravilhoso o céu, né, que fala, ali está no trono de Deus o reino, o Cordeiro imolado e sem mancha, a Ele devemos nossa honra, glória e poder, só a Ele devemos adorar. E é isso, meus irmãos e irmãs, nós verdadeiramente adoramos só o Senhor Jesus, porque Ele, o que o Pai enviou, e quem está com Jesus estará sempre com o Pai, tenha certeza. E os sete dons do Espírito Santo, falaram hoje, né, que ouvimos também, olha, os sete Espíritos de Deus, que são os dons concedidos a nós, pela graça do Espírito Santo. Por isso que é o livro da esperança, chegando no final de ano, vamos renovar a nossa fé, a nossa vida, o nosso coração. E o Evangelho nos coloca aí, na grande missão do Reino de Deus. O Senhor nos deu talentos, para que possamos cuidar desses talentos, desses dons, e todos nós temos dons especiais, não importa qual seja, ninguém é melhor do que ninguém, porque tem um dom melhor do que o outro, não, todo dom deve estar a serviço da misericórdia, do amor e da esperança. Está vendo como ouvimos hoje no Evangelho? É como diz, né? Ah, sei que tu és um servo, és um patrão muito severo, que planta onde não colhes. Ele disse muito bem, já que você sabia isso, por que você não cuidou melhor da sua família, da sua casa, da sua comunidade, da sua igreja, do seu trabalho? Está vendo? Isso que o Evangelho quer nos dizer, que possamos abraçar o Reino de Deus com alegria, e nele viver esse projeto de amor, que cada um sirva de acordo com a sua disponibilidade, mas sirva de coração, porque temos muito para oferecer para Deus. Quando amamos o outro, estamos multiplicando as nossas moedas. Quando perdoamos o outro, estamos multiplicando as nossas moedas. Quando somos solidários, e quando temos compaixão com aquele que sofre, estamos multiplicando as nossas moedas. Quando partimos o pão com o necessitado, estamos partilhando a nossa moeda. Quando cuidamos da nossa natureza, da ecologia, estamos multiplicando nossas moedas. Quando economizamos e não desperdiçamos, principalmente o alimento em casa, estamos multiplicando as nossas moedas. Mas meus irmãos e irmãs, se a gente só viver no ódio, no rancor e na injustiça, realmente seremos o servo inútil. Então procure partilhar com amor aquilo que você tem, por mais difícil às vezes que seja, amar e perdoar, não é fácil, mas em Cristo tudo é possível. Peçamos a Maria, a Mãe da Esperança, que nos cubra com seu amor, com seu manto, e olhe para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, aquelas mãos postas, é um grande sinal. No ataque, quando a imagem quebrou em vários pedaços, diz que a única coisa que não foi quebrada foi as mãos de Maria, porque as mãos que pede oração e fazer tudo o que meu filho vos disser. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Passamos as nossas preces, a palavra que ouvimos, que meditamos, agora transformamos em prece. Roguemos a Deus Pai Todo-Poderoso, que nos socorra em nossas necessidades, dizendo com fé: Senhor, salvai-nos e libertai-nos todos. Senhor, salvai-nos, libertai-nos. Ajudai-nos a viver com intensidade nossa fé, comprometidos com a vontade de vosso reino. Senhor, salvai-nos e libertai-nos. Tornai fecunda a ação de todos os que trabalham em favor dos menos favorecidos no mundo. Senhor, salvai-nos e libertai-nos. Despertai em nós
o desejo sincero de vos servir nos mais abandonados, principalmente os que vivem nas ruas e praças de nossas cidades. Senhor, salvai-nos e libertai-nos. Hoje de manhã, na missa das 9 horas, também transmitida pelos meios de comunicação, foi lançado a novena de Natal, que você possa adquirir, para que você reze conjunto com o santuário e as nossas famílias sejam famílias que retornem ao aquele símbolo do Natal, família reunida, que ora, que compartilha e que celebra a vida. Rezemos ao Senhor. Senhor, salvai-nos e libertai-nos. Confirmai-nos, ó Deus, em vossa bondade misericordiosa e fortalecei nossa esperança de vida e de salvação. Em Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Momento do ofertório, trazendo o pão e o vinho, queremos trazer a nossa vida, o nosso coração, as nossas tristezas, principalmente as nossas alegrias. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude na obra da evangelização. Você que está no santuário, faça a sua oferta material. Tudo é dom, tudo vem de Deus. Cantemos. Canto número 23. As sementes que me deste, que não eram pra guardar, pus no chão da minha vida, quis fazer frutificar. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi e em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi e em tua mesa quero pôr. Pelos campos deste mundo quero sempre semear os talentos que me deste para eu mesmo cultivar. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi e em tua mesa quero pôr. Dos meus dons que recebi pelo Espírito do amor, trago os frutos que colhi e em tua mesa quero pôr. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, Senhor nosso Deus, que a oferenda colocada sobre o vosso olhar nos alcance a graça de vos servir e a recompensa de uma eternidade feliz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E quando pecaram quebrando a aliança, vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou, por causa do vosso Filho e Senhor nosso. E enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas, hosana.
Hosana nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, bendito que vem em nome do Senhor, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o nosso Redentor, o nosso Salvador, o nosso Rei e o nosso Amado. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornais dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Não comungamos o corpo e o sangue de Cristo só para a nossa salvação pessoal, mas como compromisso do reino de Deus, pois que é chamada comum união, partilha de amor. E o Pai Nosso nos ajuda, pedindo pão, pedindo perdão. Elevemos nossas mãos para o alto e façamos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai Nosso, que
que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado. E protegei todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Canto número 32. O meu reino tem muito a dizer, não se faz como quem procurou aumentar os celeiros bem mais e sorriu. Insensato, que vale tais bens, se hoje mesmo terás o teu fim. Que tesouros tu tens pra levar além? Sim, teu reino, o teu pão vai nos dar, teu vigor, tua paz. O meu reino não pode aceitar quem se julga maior que os demais por cumprir os preceitos da lei um a um. A humildade de quem vai além e se empenha e procura o perdão é o terreno onde pode brotar.
Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Para mim só há um bem, é estar com Deus e colocar o meu refúgio no Senhor. Oremos. Tendo recebido em comunhão o corpo e sangue do vosso Filho, concedei ao Deus possa esta Eucaristia que Ele mandou celebrar em sua memória, fazer-nos crescer em caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, quando a gente faz às vezes até essas propagandas, eu sou muito sincero, a sinceridade feita no amor, na caridade, é a melhor coisa. Você ajuda o santuário, mas também você leva o material para casa com qualidade. Eu lembro que no meu tempo de infância, montar o presépio e participar da novena de Natal nas casas foi algo que me marcou com 13, 14 e 15 anos. Então precisamos retornar uma família de oração, botar seus filhos para orar o Natal, para que o mundo seja melhor, e não só um celular na mão vai fazer a felicidade da sua família e do seu filho. Então a novena de Natal está aí para dezembro, a família reunida, e se você adquirir até 10 novena, você leva aí devotos mirins em brincando e aí aprendendo, para seu filho ter mais contato com o livro e não só com as redes sociais. Amém? E vamos olhar para a imagem de Nossa Senhora, consagrar nossa vida, o nosso coração, nossa família, aquela que estava lá no presépio. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consago-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consago-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consago-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, a nossa Mãe querida, e São José, protetor da família, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Desejo a todos aí um bom dia, uma boa tarde. Quem está aqui no santuário vai viajar, um bom retorno para casa. E você que está aí em casa, continue em paz. E agora também um bom almoço. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva nossa Mãe querida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Ao trono acorrendo da Virgem Maria, Jesus.